jogo, acho que era, vou até ver se eu tiro o filho para lá, não tem que ser perturbado, não é verdade, essa mania, é o filho do Pixel, é, after o verso da mania, that was kind of crazy, but come on, no, bro, I don't get you, get you. Thank you.